Você conhece a Shopify? Ela era do dropshipping aí e vai ficar interessada. A Shopify é uma plataforma que permite que você crie lojas virtuais de vendas, tá ligado? A galera que faz dropshipping utiliza bastante a Shopify por conta da facilidade que a ferramenta disponibiliza para você anunciar produtos e já direcionar para os vendedores corretos e tal. E eles lançaram agora, anunciaram que vão integrar junto com a plataforma deles a possibilidade de você criar e vender NFTs dentro da rede da Avalanche. Olha que coisa interessante. Pois é. Será que vai ser fácil isso, pelo menos? Então, a proposta é que as pessoas consigam criar e negociar os próprios NFTs, tá ligado? E a Shopify vai fazer todo o background para que isso funcione, tá ligado? Os NFTs vão rodar todos pela rede da Avalanche e qualquer pessoa vai poder negociar os NFTs, independente de ter uma carteira ou não. Então, muito provavelmente, deve fazer um sistema de custódia para o cliente e tal, alguma coisa do tipo. Mas é interessante ver que essa plataforma que é focada nesse tipo de comércio, de vendas, né, pela internet, tá abrindo esse braço, essa vertente para que, tipo, as pessoas possam comercializar dentro da plataforma deles todas a questão de NFT, tá ligado? O bacana da Shopify é que ele já tem integrado vários sistemas de checkout, saca? Tipo, é extremamente simples você dar o checkout para receber as coisas em Já não Pix, por é uma exemplo. venda, né? Pois é, então, se você for conseguir negociar NFTs direto pela Shopify, é capaz de você fazer a venda de um NFT e já ter a possibilidade de receber em Pix, tá ligado? Dentro da sua conta. Então, as possibilidades são assim, interessantes, deveras interessantes, falar. Não, só de ficar fácil para o público em geral já é uma coisa muito legal. Porque Sim, sim. eu que estou envolvido no meio, é que eu nunca pesquisei sobre, mas eu não faço ideia de como crio ou minto uma NFT, por exemplo. Provavelmente eu É, não é, conseguiria não é um pesquisando. processo, não é um processo extremamente complicado, tá ligado? Mas não é o que qualquer pessoa vai fazer apertando um botão, tá ligado? Não pondo uma foto e apertando um botão. É isso que eu falo. Tipo assim, pra gente, beleza, pode até não ser um processo tão complexo assim, mas imagina para uma pessoa que não conhece nada do ramo, tá ligado? Não tem nenhuma carteira na MetaMask. Pois é, então. Isso aí é Eu acho muito que isso aqui interessante. é bem interessante. Assim, por mais que eu ainda tenha aquele meu receio com relação a NFTs e suas utilidades, mas é Mas um assim, mercado que está em evolução, né? eu vou ser advogado do diabo, mas qual que é a utilidade da Mona Lisa, tá ligado? A Mona Lisa especificamente lava dinheiro. Não, mas é exatamente, tipo assim, qual que é a utilidade do Ape lá, dos macaquinhos? Sim, eu acho que o Ape especificamente e algumas outras coleções de NFTs, eles Não, funcionam como eu usei ele de tickets, né? exemplo. Logins. Eu usei ele de exemplo, pode pegar qualquer outra de imagem, tá ligado? A Sim. intenção dos caras é valer dinheiro, não tem É outra vender intenção. para ela, falando É, especular. aí se isso aí é útil ou não, se isso aí vai trazer uma revolução ou não, quem sou eu pra julgar? Tem nego que compra uns quadros mó vagabundo aí, mó idiota à toa. Eu vejo tipo, talvez uma usabilidade real, já sendo essa integração com o Spotify, é que você possibilita as pessoas comprar diretamente o NFT e utilizar ele como login. Por exemplo, o Augusto fez isso com a comunidade dele, né? Você podia comprar o NFT dele lá e o NFT já destravava acesso pelo Discord, pro chat, para tudo dele, tá ligado? Se você tem a possibilidade agora de pagar isso em Pix e não ter que criar uma carteira, comprar criptomoeda, mandar pra carteira, mandar pra OpenSea, lá na rede, comprar a parada, jogar, tá ligado? Talvez facilite um pouco o caminho de sei lá, uma usabilidade dessa, por exemplo. O primo Rico quer vender o curso dele lá, ele vende o acesso do curso dele através de NFTs, tá ligado? Os joguinhos da vida É. aí, igual o Axie Infinity mesmo, Axie Origins Pois é, por agora. exemplo, dependendo da situação, você poderia comprar os peixes desgraçados lá com o Pix, certo? Bem mais simples. Tipo, tem a sua utilidade. Tem a sua utilidade, isso eu reconheço. É, não seja negacionista de NFT. A galera que eu mais vejo Falando dessa criticando. parte de. A galera que eu mais vejo Falei, falei. criticando NFT no geral, pelo menos o que eu tenho contato, né? É muita galera de espectro esquerda que fica puto com os outros ganhando dinheiro com isso, tá ligado? Eu penso que se eu ficar puto com NFT, obrigatoriamente eu tenho que ficar puto com o cara vendendo um quadro ou um cara vendendo um mármore da vida, Sim. O uma problema é que, assim, estátua, tá ligado? eu acho que a camada de incômodo no NFT está no fato da sua replicação. Porque, por exemplo, supondo que o cara venda quadros. Porra, um maluco para replicar o quadro do cara e falsificar e vender, enfim, tem que ser outro artista, tá ligado? Para fazer uma parada Ah, replicada. de impressora Agora, boa com hoje. NFT, velho. Uma boa impressora Então, mas hoje, com meu amigo. NFT.
Não, mas você não vai conseguir imprimir um quadro de tinta óleo, tá ligado? Não, mas você consegue replicar ele bonitinho, pô. Mete um vidro por cima e ninguém tá vendo, tá ligado? Consegue, mas tipo, pra replicar de verdade, fielmente, a imagem ali, o objeto, você precisa tipo, de um certo trabalho. Você precisa despender energia pra isso. Agora o NFT, caralho, você clica com o direito aqui, tipo, guardar a imagem, tá ligado? Copiar a imagem. Tipo, eu acho que isso incomoda muito mais no NFT com relação a todas as outras formas de arte. Mas é a beleza do virtual, né? Não tem o que fazer. Alguém pra replicar. Minha câmera foi pro saco. Aí voltou. Alguém pra replicar esse nosso vídeo aqui é só baixar e gravar um igual também, pô. Mas ainda assim, o cara vai estar gastando energia pra fazer um igual. Esse então, se o cara não quiser fazer, ele só quer reupar no canal dele, ele vai baixar e vai reupar, velho. Tipo, a gente tá no digital, isso aí é básico. Nunca vai ter uma solução pra isso, acredito eu. Então, eu acho que isso, pelo menos pra mim, isso daí eu tiro um pouco da exclusividade do NFT. O NFT não é uma imagem, não é um JPEG. O NFT é muito mais que isso, tipo, é uma coisa diferente. O NFT pra mim é uma chave, um certificado, não uma foto, não uma forma de arte, tá ligado?